Fala a verdade, tem coisa mais gostosa que comer bem, né, Lê? Aqui no Espaço Renzo tem tantas delícias pra você, mas essa aqui, ó, é uma exclusividade que você só encontra aqui, que é a pizza de cone. Verdade. Delícia, tem muitos sabores. Tem bastante sabores, inclusive a gente tem a vegetariana também. Pra sério? Quem... Isso, pra quem não curte muito carne, né? Tem opção de vegetariana também. Nossa, isso é muito legal mesmo, porque a gente não encontra assim, pratos vegetarianos com tanta facilidade. Até isso o Espaço Renzo eu tenho pra você. Agora, se você ainda não conhece aqui, ótima oportunidade pra você conhecer todas as delícias que tem, passar aí essas festas de final de ano, confraternização com seus amigos, pode vir pra cá, porque o espaço é delicioso, viu? E Lê, agradecer o pessoal, né, que sempre esteve aí durante esse ano todo com vocês por aqui, né? Sim, a gente quer agradecer também o pessoal que já veio pra cá, já veio conhecer, né, e desejar boas festas pra todo mundo, Feliz Natal, Feliz Ano Novo. E convidar o pessoal também pra vir conhecer quem ainda não veio. É bom, viu, pra você comemorar tudo que você tiver que comemorar aí pra 2020. Ô Lê, enquanto você passa o endereço do telefone, posso comer? Pode. Então vai, fala. É na rua Fortunato Baceto, número 209, na Vila Medon. É atrás do Hospital São Lucas. Gente, vem experimentar essa delícia. Que casquinha crocante, deu até pra ouvir o barulho certinho. Queijinho que puxa, assim, ó. Espaço Renzo, pra você aproveitar, comer muito bem as delícias que tem por aqui.